São José do Rio Preto está sediando aqui pela primeira vez a Expo Noivas. E lógico, quando a gente fala Expo Noivas, a gente já lembra em festas. Eu estou aqui com o Fernando Terra, que hoje ele está em várias cidades do interior de São Paulo e outras de outros estados. E trouxe pela primeira vez aqui em São José do Rio Preto, no Vila Conte. Aliás, não poderia ter escolhido lugar melhor, viu, Fernando? Tudo bem? Tudo bem, você, Cida? Obrigado pela oportunidade aqui, viu? Estamos adorando o evento aqui. Então, mas vamos falar um pouquinho sobre o trabalho que você desenvolve levando esse evento para outras cidades. Esse evento ele tem um propósito, um objetivo muito claro de fazer só eventos em cidades do interior do estado de São Paulo. A ideia é movimentar o mercado local com empresas locais. Nós entendemos que as noivas dos municípios, das cidades do interior, elas também precisam desse acesso de uma feira, de um evento que reúne bons fornecedores em 3 dias e isso agiliza completamente o casamento dela. Ela consegue em 3 dias resolver o que ela não resolveria de repente em 6 meses. E hoje a maioria das noivas, dos noivos, eles trabalham fora. Então quer dizer que sobra muito pouco tempo, geralmente no sábado, só correndo, né? Então aqui você está desde sexta, sábado e domingo, hoje é domingo, você está encerrando. Dá para você aí dizer para a gente como é que foram esses dias aí para você, o que, que nós podemos esperar aí de repente pro ano que vem? Não, eu tenho alguns números bacanas. Bom, primeiro que nós trabalhamos 10 meses para chegar até esses 3 dias. Foram 10 meses de trabalho. Aqui dentro nós temos mais de 60 empresas de Rio Preto e aí da micro-região de Rio Preto também, que trabalharam forte para que esse evento pudesse estar aqui, os expositores, parceiros. Nesses 3 dias, nós esperamos completar hoje aproximadamente 800 noivas visitantes. E nós soltamos inclusive uma matéria aqui no jornal local, onde esse evento talvez movimente 4 milhões de reais nos próximos meses aí, decorrência desse evento, que é o setor de casamento hoje em Rio Preto. Quer dizer, você plantou uma semente aqui e, lógico, está germinando e o ano que vem a gente volta? Não, confirmadíssimo. Na verdade, a nossa intenção e nosso objetivo é sempre fazer uma edição anual. E nós estamos aqui em julho de 2019 e já está confirmado, sim, para 2020. Eu estou negociando e fechando o contrato aqui com o Vila Conte. E nas próximas semanas eu vou soltar a data oficial para 2020, sim. Pois é, mas vamos deixar o seu contato. Quem tiver interesse vai poder se comunicar com você. Nosso evento você consegue encontrar hoje em qualquer rede social ou até no Google com Expo Noivas do Interior. É bom deixar enfatizado que nós somos a marca do interior. Fernando, parabéns para você, boa sorte aí. E eu tenho certeza de uma coisa, quem veio aqui, que participou, realmente saiu daqui bem encantado, como eu fiquei. Tá bom? Obrigado. A Santa Safra está presente aqui nesse evento, aliás, não poderia ficar fora. Eu estou aqui com o Jean e o Jean Corrêa vai falar para mim hoje como é que está sendo para você essa feira. Se você pretende voltar para o ano que vem, porque eles já estão programando para o ano que vem, viu? Olá, boa tarde a todos. Com certeza, a feira para a gente sempre é muito bem-vinda, né? Está passando um pouco do nosso trabalho para os noivos e as noivas que estão entrando nesse mundo, um mundo tão grande e querem conhecer. Então, com certeza o evento é muito produtivo, ano que vem estaremos presentes novamente e sempre presente com a Garibaldi, né, que é hoje a nossa maior parceira e maior, a líder de venda da adega e com a obra-prima que trouxe um frisante italiano, muito bom, novidade no mercado para casamento. Pois é, mas Jean, eu não sou, você sabe que eu não sou de degustar, nem sou uma grande apreciadora de vinhos, nem bebida alcoólica nenhuma, mas a Garibaldi realmente eu adoro. E eu vi aqui nessa feira que vocês estão com a Garibaldi Rosé, que ela tem o mesmo sabor da outra, porque eu achei igual. Eu não sou enóloga nem nada, mas de repente é igual ou não? Ou é quase igual? Muito parecida, viu, Cida? Foi o que você falou. Muitas noivas acham bem parecida. Pra gente que acaba tomando um pouco mais, ela remete um pouco mais o sabor de morango, o final de morango. Porém, as duas são bem fáceis de tomar. Elas não são um moscatel enjoativo, né? É um moscatel agradável. E a rosé tem o charme e toda a elegância da taça, né? Que para um casamento, eu acho que isso tem um efeito muito bonito. Bom, prazer em estar aqui com você. Tudo de bom. Vamos deixar o endereço, né? A gente está localizado na Avenida Miguel Dama, número 1420, quase de frente ao Gaivota 1.
É isso aí. Então, prazer tê-lo aqui, viu? Aproveito aí para mandar um abraço para aquela equipe que trabalha com você, que são todos maravilhosos, me recebem sempre muito bem, viu? Um dos estandes mais visitados aqui na Expo Noivas é, sem dúvida nenhuma, a Matrimonium. Eu estou aqui com a Xélica porque ela é cerimonialista, tem um trabalho já desenvolvido aqui em São José do Rio Preto há mais de 8 anos. E, lógico, hoje, você entregar para uma empresa séria, uma empresa comprometida, você não se preocupa com mais nada. Quer dizer que a noiva que contratar uma empresa como a Matrimônio, ela vai ficar tranquila, tanto ela como a noiva, como a família dos noivos. É isso mesmo, né? Sim, a gente busca isso, graças a Deus. 8 anos buscando esse respeito, esse comprometimento, essa seriedade com as noivas. Não só com as noivas, né? 15 anos, a gente também tem feito muito aniversário de 15 anos, bodas, aniversários também. Fiz agora recentemente um aniversário de um senhor de 88 anos. Olha! Então, a gente, 8 anos, Xélica, mas não só eu e toda a minha equipe da Matrimônio, buscando atendimento, carinho, respeito, né? Porque é um dia único, não tem como voltar atrás. Então, esse é o nosso lema. Aliás, eu tenho um lema, né, que a gente sempre diz: cerimonial com amor. Isso aí. Mas, Xélica, fala pra mim, como é que é desenvolvido o seu trabalho? Os noivos querem contratar Matrimônio. Como eles deverão proceder? Há quanto tempo antes do casamento, por exemplo? Olha, tem casais que contratam com um ano e meio, mas às vezes acontece realmente de ter casais que contratam com um tempo mais curto. Mas o ideal é contratar com tempo hábil de contratações. Então, eles nos procuram com antecedência e aí eu vou trilhar um caminho com esse casal de contratações para o evento dele. Né? Então, indicar buffet, espaço, decorador, foto, filmagem, som, iluminação. Então, vamos montar a cerimônia religiosa, vamos montar um cronograma da festa. E aí, com este cronograma montado, nós vamos caminhar para o processo de confirmação de presença. Também faço esse serviço, é a minha equipe quem faz. No dia do casamento, acompanho toda a montagem do evento. Então, tudo aquilo que foi acordado com todos os profissionais, eu tenho um arquivo de todos os contratos. Na execução de cada casamento, bodas, de todos os eventos, eu vou acompanhar a montagem. E eu tenho um arquivo com esses contratos, porque se tiver algo em desacordo com o que foi acordado, eu tenho um contrato para poder... Exatamente. E você, com a sua responsabilidade, 8 anos, não são 8 dias. Não. Então, quer dizer, você cumpre tudo, arrisca aquilo, tudo que foi combinado e assinado. É isso mesmo? Isso sim, isso. E eu cumpro e sempre digo para os meus casais, é necessário que todos os outros profissionais que ele contrata também, no mínimo, cumpra com aquilo que prometeu em contrato. Então, vamos deixar o contato? Sim, claro. O contato é 917-98102-1580 e também por e-mail, matrimonioassessoria@hotmail.com. Então, parabéns aí para você. E olha, já está aí reservado. O ano que vem vai ter mais feira. Se Deus quiser. É isso aí. Eu tô aqui com a Angélica Possari porque ela tá num stand, gente, que é um show. Todas as vezes que eu recebo convites, assim, lógico, não são qualquer tipo de convite. Convite que tem lá personalizado, eu já percebo que é da Angélica. Tudo muito bacana e ela, lógico, tinha que participar aqui da feira. Afinal de contas, o que ela faz vai de encontro ao que os noivos gostariam de ter. É isso mesmo, né, Angélica? É isso mesmo. Hoje em dia está bastante em alta. Por exemplo, você dá um presente bem personalizado aos padrinhos, aos pajens, às daminhas. Então é nesse nicho que a gente entra. A gente faz para batizado também, maternidade. Eu queria até que você mostrasse para mim, por exemplo, um modelo. Tá aqui. Olha esse aqui, por exemplo. Vou fazer até a propaganda do Top Golden. Eu recebi, na época, o convite e aí tá lá. Olha que graça que é, que chique. Veio com uma toalhinha, não é isso? Ele vem com a toalha bordada. Ele vem normalmente com a logo do evento, a gente coloca aqui na frente. E por dentro a gente sempre coloca o nome do convidado.
Bom, o que, que mais que você tem aqui que você acha diferente, que acha bacana? Olha, para lembrança, por exemplo, de criança, a gente faz aquela almofada com balde de pipoca, que pode ser personalizado com o nome de cada criança. E tem a champanhezinha também, né? A mini champanhe. Tem os kits com as mini champanhes. É isso aí. Bom, vamos deixar aí o teu endereço para quem quiser fazer contato. Eu tenho o Instagram, que tá como Angélica Possari. Tem a nossa página no Facebook, Ateliê Angélica Possari, e tem o WhatsApp também, que é o 17 9773 3561. Então tá bom, então parabéns pra você, viu? O programa só vai pro intervalo. Não saiam daí. Tô te esperando. Comemorar 60 anos de uma empresa aqui em São José do Rio Preto, a gente tem que reverenciar. Eu estou aqui, uma festa, porque aliás é motivo de fazer uma festa, porque a Prodendite, que é uma empresa conhecida em todo o país, considerada uma das maiores do país, comemora essa idade de 60 anos. Mas vamos falar um pouquinho. O que vem ser a Prodendite? Porque o meu telespectador, nessas alturas, alguns que não são daqui não conhecem. Mas eu acredito que todos conhecem. Mas é bom falar, né? Tudo bem, Ricardo? Tudo bem, tudo ótimo. Obrigado pela presença, Cida. Cida, a Prodendite é uma empresa que faz obra, faz construções pré-fabricadas. Hoje, a maioria dos supermercados, varejos, shopping centers que você entra, em geral, são feitos com estruturas que são feitas pela Prodendite. Pois é, mas vamos falar um pouquinho, porque eu sei que a empresa não para de crescer. E fazer sucesso, como vem fazendo ao longo desses anos, tem a fórmula até para fazer esse sucesso? Fórmula a gente não tem propriamente, mas a gente acredita demais na inovação, na reinvenção da companhia. Nós começamos com um produto que era novidade no Brasil, vindo da Alemanha há 60 anos atrás. Cada ano que passa, nós aplicamos mais tecnologia, reinventamos o produto, melhoramos para poder continuar crescendo. Falar um pouquinho da expansão da empresa? Sim, sim. Isso é a parte boa da conversa, né? Nós temos hoje 3 unidades. A nossa unidade mais recente, que é o último investimento, é a nossa unidade aqui em Potirendaba, ao ladinho de Rio Preto. São esperados gerar 500 novos empregos dentro dos próximos 3 anos em Potirendaba. E a gente só para de crescer quando o mercado disser chega. Se depender da gente, a gente vai continuar crescendo. Vocês, aqui em São José do Rio Preto, de repente, eu te pergunto, hoje quem é que mais procura vocês para a construção? Se é a área de supermercado, hoje eu estou vendo, por exemplo, aqui o HB Saúde, está ali também, acho que na Redentora. Quer dizer que é um negócio assim maravilhoso, que não para mais, né? É isso mesmo. Não, é bem variado. A gente tem o HB, a gente tem um cliente nosso, a Unilago, está fazendo um empreendimento maravilhoso na cidade. Aliás, foi bom que eu ia te perguntar, porque a Unilago, eu estive lá recentemente e eu me encantei, porque eu já conheço a Unilago desde quando ela começou aqui em São José do Rio Preto. Pra você ter uma ideia, eu tenho uma neta que estudou lá, meu filho estudou lá e tem um neto agora fazendo medicina lá. E eu fiquei assim muito surpresa. E a Prodendite está lá. O novo prédio está ficando maravilhoso, ele vai ser finalizado muito rapidamente, os alunos vão poder ter aula lá em breve, o hospital vai ficar perfeito e novos investimentos e novos prédios virão não só lá. Rio Preto vem crescendo demais e a gente está presente nos empreendimentos. Olha, Ricardo, foi um prazer muito grande eu conhecê-lo, viu? A gente está aqui na torcida, porque eu falo sempre, empresas que geram empregos, empresas que fazem com que São José do Rio Preto seja conhecido fora daqui, é muito importante para nós. Então, parabéns, eu cumprimentando você, eu cumprimento toda a diretoria da Prodendite. Muito obrigado, 60 anos de Prodendite, 40 de São José do Rio Preto, a gente é da casa, é daqui e vamos continuar batalhando para tornar isso aqui ainda maior. Obrigado, viu, Cida? Tá, eu que agradeço. Está aqui o Roberto Sena, que vem ser o presidente do conselho da Prodendite. E lógico que a gente, eu dizia agora para o Ricardo,
que é muito motivo para a gente comemorar, porque uma empresa, 60 anos, e continuar fazendo sucesso, expandindo cada vez mais, é muito importante para nós e para vocês, principalmente, né? Não, com certeza, é um privilégio, até porque poucas empresas têm essa longevidade, né? Já estamos na terceira geração da família. Eu aderi ao grupo há 4 anos, né? E tomei um amor enorme pela empresa e faço parte aí de um grupo de conselheiros que são os 4 primos que representam a terceira geração da empresa e eu como conselheiro independente ajudando aí com os cabelos brancos a dar continuidade a isso, né? Agora, vocês só constroem imóveis comerciais ou também se for precisar de um residencial, vocês fazem? Com certeza. A nossa linha é todo tipo de solução de engenharia em concreto pré-fabricado. Num curto espaço de tempo? Curto espaço de tempo, né? Então, shopping centers, supermercados, centros comerciais, galpões logísticos, residências, edifícios verticais. Mas olha, foi um prazer tê-lo aqui. Prazer foi meu, né? Muito obrigado. E parabéns, né? Porque a gente tem muito o que comemorar. Muito obrigado pela presença e pelo prestígio de estar aqui, viu? Eu que agradeço. Marcando presença nesse evento, o Fabiano Buzini, que vem ser diretor do Diário da Região. Mas o motivo da sua estada aqui, eu vi a hora que você chegou, é cumprimentar a diretoria da Protendite, porque afinal de contas, aquele prédio majestoso que nós temos ali do Diário da Região foi assinado pela Protendite. É isso mesmo, né, Fabiano? É isso, Cida. Realmente foi um prazer grande estar aqui, porque como disse uma vez um engenheiro amigo meu, todo mundo na vida um dia constrói. E no momento que você constrói, é um momento de muita expectativa em relação ao futuro. Principalmente uma planta industrial, foi uma planta de 3.300 metros quadrados do Diário da Região, aqui no Distrito Industrial Valdemar Verde, né, que é o distrito mais antigo da cidade. E é o momento em que você projeta um crescimento da empresa. E eles foram um grande parceiro nosso, toda uma estrutura com uma agilidade, em menos de 15 dias, eles montam uma estrutura com mezanino, né? Foram 2 mezaninos, então realmente foi um momento muito importante. E hoje a gráfica, ela realmente está se projetando como um dos principais negócios e estamos trabalhando em mais de 5 estados no ramo de panfletaria, fazendo panfletos das redes de supermercados. Então eu fiz questão de vir aqui hoje. Foi um prazer tê-lo aqui, tudo de prazer bom. Prazer foi todo Fabiano. Meu, até mais. Agora nós vamos para o nosso intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Não saiam daí. Tô te esperando. São José do Rio Preto é uma cidade conhecida pela sua referência médica, mas ela é conhecida nacionalmente e internacionalmente. E por esse motivo, está acontecendo aqui na cidade, o 5º Congresso Latino-Americano de Transplante Capilar Robótico. E eu estou aqui com o Dr. João Carlos Pereira, que sem dúvida nenhuma é uma referência não só no Brasil, mas também no exterior. E eu acho que por esse motivo, São José do Rio Preto foi escolhida para esse congresso. É isso mesmo, né, Dr. João? Tudo bem? Oi, Cida, como vai? Sempre é um prazer estar aqui com você. E realmente foi uma homenagem para nós e esse congresso, esse 5º congresso, era para ser aqui no Brasil. Ele já houve edições no México, na Colômbia, em outros países sul-americanos e esse era para ser aqui no Brasil. E aí nós conseguimos trazer para Rio Preto, porque na verdade o pessoal dá uma preferência para cidades mais turísticas, enfim, mas veio para Rio Preto e para a cidade é muito bom, para a medicina da cidade é muito bom e é um prazer enorme. Pois é, mas doutor, eu lembro quando chegou a robótica aqui em São José do Rio Preto e pelo que me consta, o senhor foi o pioneiro não só em São José do Rio Preto, mas na América Latina, é isso mesmo? Sim, o primeiro robô da América Latina veio para cá, nós iniciamos aqui e hoje existe 20 e poucos robôs na América Latina, sendo 7 no Brasil e os outros estão distribuídos aí por todos os países.
traz um diferencial muito importante para a medicina. E qual que é o diferencial? Olha, o diferencial da cirurgia robótica, nós temos aí várias situações de movimentos repetitivos, porque a robótica não está só no transplante capilar. A robótica hoje, ela está invadindo a medicina em todas as áreas. Aqui no Brasil, por exemplo, nós já temos vários robôs chamados de Da Vinci, tá? Que são realizadas cirurgias prostáticas, são realizadas cirurgias abdominais, digestivas e com robô. E também o transplante capilar. E isso vem ajudar muito todas as cirurgias que necessitam de muita precisão, que não pode ter fadiga humana e que exige movimentos muito sensíveis, muito bem definidos para que não exista erros, entendeu? Então, a robótica vem auxiliar e no transplante de cabelos ocorre que nós repetimos uma função 1.000, 2.000, 3.000 vezes, ou seja, tirar um cabelo, tirar 1.000, tirar 2.000 e isso e seleciona os fios de repente? Sim, ele tem uma inteligência artificial que faz com que um sistema óptico muito desenvolvido, muito superior ao olho humano, que identifica os cabelos melhores e faz uma seleção que vai, consequentemente, trazer uma eficiência maior. Que maravilha, né? Mas, doutor, hoje o senhor está recebendo aqui médicos, professores de vários países, né? Sim, tem professores aí de Buenos Aires, de Medellín, de Lima, de Guadalajara, de Cidade do México, enfim. Mas olha, foi um prazer muito grande estar aqui com você. Parabéns aí por mais essa conquista, porque é muito importante a gente sediar um congresso latino-americano dessa envergadura aqui na nossa cidade. Muito obrigado, Cida. Você é sempre muito amável e seu programa sempre em destaque em Rio Preto e região. Aliás, não é só região de Rio Preto, região de Araçatuba, região de Presidente Prudente. Cada dia que passa, a nossa audiência aumenta mais e eu fico muito feliz. E principalmente mostrar eventos como esse, dessa envergadura, aqui no programa, é de suma importância. Um grande abraço. Obrigado, um abraço. Tudo de bom, tudo viu? De bom. Eu convidei o Dr. João Carlos Pereira Filho para que falasse um pouquinho aqui comigo no programa. Eu vou aproveitar a oportunidade dele estar aqui na cidade, porque ele é um cirurgião plástico e, lógico, dermatologia e cirurgia plástica, acho que caminham juntos, né? Tudo bem, doutor? Boa noite, Cida, tudo bem? Então, dermatologia e cirurgia plástica, elas caminham juntas, apesar de ser duas especialidades diferentes. Então, em alguns aspectos, principalmente na área, na parte estética, ela funciona como duas especialidades parecidas. Mas uma é mais cirúrgica, a outra é mais clínica. E as duas estão disponíveis na Derme agora, a partir desse ano. Pois é, mas você é tão jovem ainda, já cirurgião plástico. Você hoje está também trabalhando em São Paulo, né? Além de São José do Rio Preto, na Clínica Derme. Isso, eu estou em São Paulo. Aqui eu venho semanalmente, atendo mais ou menos um dia por semana. E estou em São Paulo fazendo um fellow, que é como se fosse uma especialização após a residência, de reconstrução de mama na USP. Que máximo! Exatamente. Então, esse ano eu tô meio lá, meio cá. E depois, posteriormente, provavelmente só por aqui. Que maravilha. Olha, eu que conheço você, eu nem vou falar nada, porque de repente entrega a minha idade. Mas era criancinha ainda e eu fico muito feliz de saber que você tá aí seguindo a trajetória do seu pai, ele como dermatologista, você como cirurgião plástico, daqui a um pouquinho seu irmão também está aí se formando, médico. Eu estou realmente muito feliz, viu? Parabéns aí para você, sucesso aí na sua carreira, viu? Muito obrigado, Cida. É um prazer falar com você. A gente se fala desde muitos anos, também não vamos revelar, né, esses anos. E agora falando pela primeira vez com um profissional, né? É isso aí. Então é um prazer. E eu tenho que respeitar e reverenciar, viu? Um beijo, meu querido. Um beijão. Tudo de bom.
O programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas e 15 minutos, aqui pelo SBT Interior, porque sempre eu vou mostrar eventos tão importantes, tão concorridos como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site. Lá você vai poder conferir meu programa, minha coluna social. E não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que meu programa também está lá, tá bom? Então, www.cidacaran.com.br e fiquem ligados, que eu estou te esperando.